É um instinto natural. Toda criança nasce sabendo brincar. Um direito fundamental importantíssimo para o desenvolvimento do conhecimento, habilidades e potencialidades ainda na infância. Qual a importância do faz de conta para o desenvolvimento da criança? A televisão contribui ou desestimula o brincar? Até que ponto uma infância recheada de fantasia é um estímulo na formação da personalidade? Nossa convidada de hoje é uma referência quando o assunto é a arte voltada para a infância. Para conversar com a gente sobre o desenvolvimento da criança e o brincar, Bia Bedran, contadora de histórias e compositora, além de professora. Bia, muito obrigada pela sua participação no nosso programa. Eu que agradeço poder falar aqui nesse programa tão bacana, que discute tantos temas importantes, como esse, por exemplo. A brincadeira é importante para o desenvolvimento da criança, né, Bia? Muito. E a criança, como você falou na abertura, é um instinto natural. Criança brinca, criança investiga, ela investiga a vida naturalmente. Você vê um bebê, ninguém está ensinando o bebê a ficar sugando, ele está brincando, mamando, está brincando, ele está aprendendo brincando, ele está botando coisas na boca e tudo isso que a psicologia depois explicou e tal, depois no século XIX para XX, mas antes ninguém explicava nada, só sabia, a criança está vivendo. Esse viver é o brincar dela, descobrir. Depois é que a gente tem que jogar com a educação para continuar esse lúdico, porque muitas vezes a criança pode perder esse lúdico, por conta da vida. Isso é um ponto importante que eu queria até trazer, já ia trazer para você. Quer dizer, a gente nasce sabendo que aprender é divertido, né? A gente perde um pouco essa dimensão da diversão como se apropriar do que é divertido para poder crescer, né? Isso, porque é maravilhoso aprender a aventura da vida. Viver é uma grande aventura, não é? É uma grande aventura. É a maior aventura. A gente está aqui, viver, encontrar nossos limites, o momento em que você descobre que a vida, que você tem limitações, você tem consciência de quem você é, e só a criança não tem ainda, ela vai pesquisando isso. O adulto que se aventurou, que teve coragem de encarar a vida como uma grande aventura, e esse autoconhecimento, ele precisou brincar muito. Quem não brinca, quem não vê a vida com esse prazer de que os desafios são um prazer, a escola cerceando, tem a escola que cerceia, tem a escola que liberta, tem pai que cerceia. E dentro disso que você está colocando, essa primeira infância ali, os primeiros anos da criança, a gente carrega o resto da vida, né? Ou seja, que adultos seremos nós a partir dessa primeira infância, de ser divertida, de ter brincadeira, de ter espaço, sem esse aprisionamento, como você está falando. A primeira infância é esse momento da liberdade, onde o mundo está sendo conhecido, experimentado, né? E o mundo é muito grande para uma criança pequena, né? E há coisas que a criança pequena não tem condições de vivenciar ainda. E, às vezes, a mídia, às vezes, os meios de comunicação e a vida corrida dos pais tiram muito dessa criancinha esse momento tão mágico de poder experienciar. A mídia tira por quê? Vamos supor, ela já começa, na criança muito pequena, a instalar o consumismo. Isso aí é o maior problema para mim, que eu acho. A gente leva para o resto da vida também, né? A criancinha pequena, onde não tinha nada que querer consumir nada, ela tem que consumir só. Se ela mama, o leite. Se ela não mama, ela brincar com seus brinquedos, quebrar, desconstruir, ver a formiguinha andando no chão, ver a folhinha. Isso é um brinquedo. Não precisa de muita coisa, né? É muito simples, na verdade. A contemplação, né? É brinquedo, é brincar. E a criança que fica muito querendo ter, fica influenciada pelo mundo muito imagético. Porque o problema é que a própria vida, os cartazes, as imagens, eles vão dando uma... Como é que eu posso dizer? Antigamente, a infância, isso que preocupa, a criança não tinha tanta imagem. Muita informação? Muita informação, achata um pouco esse mundo incrível e imenso, que como o Bachelard fala, a imensidão íntima da imaginação. Tem uma imensidão íntima aqui, no seu olhar. E a criança que tem tempo de olhar, o pai que tem tempo de levar o menino para o parque. Porque a vida, a natureza, ela conta suas histórias sem falar. Fala por si só, né? É, e a criança, observando o caminho do riacho, observando que ali tem um córrego, que ele nasce fininho, ele vira... Ele vai para o mar. Imagina só as histórias que... Você está falando de história, eu queria te trazer um pouco do que você faz há muito tempo. Você é uma contadora de história. E contar a história não é para qualquer um. Na verdade, a criança, ela, para ficar entretida ali também por horas, ela tem uma energia que ela precisa dispor. E uma criança ficar sentadinha durante um bom tempo ouvindo uma história com começo, meio e fim e ficar encantada com aquilo... É, quando é que começa isso, Bia? Na sua própria infância, você traz a sua própria infância para poder se relacionar com essas crianças? Qual é o papel dessa contação de histórias no meio disso? Essa pergunta é super importante, porque a contação de histórias é um brinquedo também. Já que a gente está falando do brincar, essa troca que acontece entre o ouvinte e o narrador, né? Eu estou narrando, era uma vez um rei que morava num castelo muito longe e no alto de uma montanha muito alta. Isso aqui, que eu já comecei a falar, a criança pequena, mesmo sem saber o que, que é muito alto, o alto, ele já deu a ela a sensação. Então, existe, se você me perguntar que tem uma técnica para deixar atento, eu diria que tem menos uma técnica e mais uma grande expressão e uma vivência. A história habita em você. O narrador carrega a história, como o oleiro mete a mão no barro e deixa a sua marca ali na argila. Então, o narrador mete a mão ali na sua vida e dá um tom seu à narrativa. Por isso que a gente traz, eu trago a Bia da minha infância, eu trago aquela Biazinha que ouviu histórias da minha mãe, que foi a minha primeira, foi a que me iniciou nesse mundo maravilhoso. Só que o mundo do maravilhoso, como a gente fala, ele encanta os adultos também, porque esses adultos têm essa criança que... Guardada lá atrás, né? E que vai vivendo ao lado. Ele pensa, ele adormece um pouco essa infância com a correria, com esse mundo contemporâneo. A falta do tempo até para contemplar isso, né? Porém, a história traz essa ancestralidade. Agora, Bia, brincar e ler, o contador de história é uma ponte para a criança trazer essas duas atividades, né? Porque ele está lendo, de certa forma, e está brincando. Isso. Qual é o momento certo para se estimular a leitura independente de uma criança? Ou seja, para que ela siga esse percurso. Né? Que ela exatamente. Eu acho que você está formando esse leitor. Você está contando uma história para o bebê de 1 ano. Está contando do jeito que se conta para um bebê de 1 ano. Ele não está sentadinho num teatro te vendo sentado. Quando tenho plateias, vamos supor, profissionalmente falando, contando histórias num teatro para o bebê de 1 ano, ele está no bebê conforto. Ele está ouvindo e está vendo a luz, ele está vendo o tapete, está vendo o rosto do menininho do lado... Ele está vendo e lendo o mundo, né? Está ouvindo. Agora, uma mãe que conta uma história, ela não é uma mãe, ela não é profissional. Ela está ali, menino, foi andando. A mãe que está brincando com esse bebezinho, ela está usando recursos do bebezinho, a vozinha, o jeitinho que o neném já tem. Está brincando, está imitando o gestinho que ele tem. Eu acho que ela já está estimulando o futuro leitor, porque a palavra oral... Ela leva a vontade de ver essa palavra escrita. Você escuta uma história aqui, se eu te contar uma história rapidamente e for embora do estúdio, você vai ficar, meu Deus, onde é que a Bia viu isso? Eu quero ler essa história, eu quero encontrar, você adulto. A criança, então... E até essa necessidade de ficar independente, não depender que alguém conte, né? Exatamente. Isso dá essa fome aí, também. Ela vai encontrar, O livro tem. Eu quero aprender a ler porque o livro está em silêncio e deve ter aquilo bonito que eu ouvi. Então ele vai com uma vontade danada. E a música, Bia? Qual é a importância da música para esse desenvolvimento do brincar, da própria contação de história? Ou seja, a música, às vezes na gestação, a mãe já está levando essa musicalidade para a criança? Com certeza. Onde é que ela se entranha na essência da criança? No útero, ela já está ouvindo música, né? A criança já tem a música das batidas do coração da mãe. Eu sou musicoterapeuta. A minha primeira graduação foi em musicoterapia. Então, a gente estudava que a música está na vida do homem, porque ele, na barriga, ele canta, ele emite sons, ele ouve sons, não tanto lá de fora, assim, às vezes tem um caos lá fora na vida dessa mãezinha, tem um caos. A mãe que tem gritarias, brigas e tal. Lá dentro é uma outra organização. Por isso que existe uma influência do mundo externo, mas lá dentro a criança está ouvindo uma música, que é essa música que a gente vai carregar a vida inteira. A memória... Por isso a música mexe com todas as pessoas. E fica na memória, né? Muitas vezes uma música que a criança, que o feto escutou ainda na gestação, exatamente, acalma fora do útero. Acalma fora, e ela vem, tum. As batidas vêm, além a coisa da placenta, que tem som também. Quando ela, você vê que a criança fica assim, o neném fica assim, né? Quando já nasce. Ele tá no som do seu recém-nascimento. Então, a música, ela é das artes todas, não estou aqui, né, tirando mérito das artes visuais, da dança, mas a música tem a dança, tem o visual. Ela tá em todas, né? Tem. Ou quase todas? Tem. A gente vai continuar falando de música no próximo bloco, Bia. Eu quero saber quais são as contribuições que a música traz para o desenvolvimento infantil. Tá. A gente faz um rápido intervalo, mas volta já. Não sai daí. Alumiou no céu, alumiou no mar. A estrela d'alva já me segredou, que a cantoria já vai começar. Isso é Bloco da Palhoça, anos 80, né? Uma mistura de muita pesquisa com folclore brasileiro, ou seja, vocês traziam para as crianças o conhecimento através da música. Que bom que você lembra, a música, hein? Entra nisso, já faz parte da minha infância, né? Que bom. De várias gerações, né? Sim. Então, como é que a música traz esse divertimento, o conhecimento, o entrosamento com a cultura brasileira? A música é linha do tempo, música é história, música é ritmo. A música entra quando você canta alguma coisa que tem ancestralidade, um ritmo que não esteja rolando assim normalmente, as crianças não estão ouvindo. Ela caminha no seu inconsciente cultural para trás, onde os escravos batiam tinham essas batidas, ou então a própria mestiçagem do índio com o negro está no nosso ritmo. Então a música brasileira, principalmente, qualquer música, ela mexe com o tempo, para frente, para trás, com o sonho, né? Mas a música brasileira, que é fruto desse encontro, né, negro, branco, índio, olha, ela mexe assim de arrepiar, de fazer um menino recriar memória. A criança começa, de repente, a improvisar. Se ela ouve um ritmo, ela começa... Uma coisa que aqui já tem uma mistura de um pouco do samba de roda, e aí a criança começa a batucar, e na hora que ela batuca, ela já cria um outro ritmo que também tem no Brasil, mas que não tem ainda um nome classificado, porque o folclore brasileiro e a cultura, ele é todo mestiço. E estimula a criatividade o tempo todo, né? O tempo todo. E aquela questão que a gente falou no bloco anterior sobre a memória que isso traz, a gente leva a infância da gente... Pela música, né? Pela música. As recordações ficam muito mais fortes com a música. Imagina, os acalantos que a gente já ouviu, o Boi da Cara Preta, uma canção que você ouviu ainda sem entender a letra. A música, quando você canta para um menino de 7 anos uma canção que ele ouviu bebê, ele presentifica aquele momento. Então ele se torna ele recria aquele passado dentro do coraçãozinho dele. Poxa, o que a gente quer para ser feliz? A gente quer ter memória. Que é a coisa mais triste do que um povo desmemoriado? E qual a importância do folclore, especificamente? Que vocês trabalhavam muito bem no Bloco da Palhoça, né? É. E qual é a importância do folclore para deixar arraigada essa cultura brasileira na veia da criança, assim? O folclore, nosso tema hoje, você falando, brincadeira, né? O folclore é muito brincalhão. O folclore é tradição. Tradição caminha com o tempo, né? Alguma coisa... O folclore, ele é anônimo. Então, uma brincadeira anônima, uma música anônima, ela tem colaboração de anônimos. Você não sabe onde ela surgiu. Ela geralmente vem acrescida da criatividade de um coletivo, de um povo. E passa de geração para geração também, né? O contato do pai com o filho ali, né? A gente que está acostumado hoje com a mídia vê como que desaparece. Um sucesso dura segundos. Daqui a pouco vem outro igual. É descartável. Agora, uma canção de roda, uma música tipo essa aqui... Se essa rua fosse minha, e eu mandava ladrilhar com pedrinhas de brilhantes para o meu amor passar. Essa música não é infantil, mas ela é uma cantiga de roda e ela atinge um adulto pela sua poética. O folclore tem isso. Ele reunia, né, adultos e crianças, sempre reuniu a tradição, sempre reuniu meninos e meninas e velhos para poder fazer uma cantoria. Agora, Bia, hoje a criança ela está envolvida com inúmeras atividades, né? Ou ela está envolvida com inúmeras atividades, ou ela está o dia inteiro na frente da televisão e do computador com uma programação que não está voltada para ela. É. Como é que se encontra o caminho do meio aí para que essa criança tenha atividades lúdicas e, ao mesmo tempo, tenha tempo livre para brincar, mesmo que dentro de condomínios fechados, né? Você está falando fundamental. Tem que ter o tempo livre. O caminho do meio é esse. É um tempo livre, é livre, desligado, desplugado. Tempo livre, ele é desplugado, porque o tempo no computador, no MSN, no joguinho, ele não é um tempo livre. O tempo livre é, o que eu faço agora aqui nesse lugar? Eu vou contar esses quadrados, eu vou lembrar de uma história, eu vou contar, eu vou criar, eu vou desenhar aquele personagem do menino esperto. Vai inventar, né? Eu vou inventar. O tempo livre, ele é inventativo. A criança fica inventadeira. E sem tempo livre, ela fica ela só repete modelos que vem. Faça isso. Você tem que competir com você mesmo, você tem que vencer esse estágio desse jogo, por isso que vicia. Olha a palavra, jogo. Então vamos falar de jogos e brincadeira de guerra. Você vê que está muito natural nos meninos brincar de guerra. É. Até onde que isso é saudável, até onde isso é um absurdo. Tem duas linhas aí de olhar sobre isso, né? Tem gente que defende que isso é natural do ser humano querer brincar com agressividade. Qual é também, de novo, aí o caminho do meio disso? Eu sou artista, eu não sou psicóloga, eu não sou uma especialista, assim, para poder dizer com uma precisão o que eu gosto quando eu falo da arte. Eu tenho certeza que a arte é desbravadora, que a arte é minha arma, a arma do bem usada. Eu não tenho certeza que os jogos de guerra causam essa agressividade toda. Eu tenho certeza que os jogos competitivos são muito elementos que provocam um menino agressivo, irritadiço, mal-humorado. Eu vejo muito hoje em dia criança mal-humorada. Nunca vi o mal-humorado. Antigamente, a criança de um tempo atrás que eu fui, no máximo a gente fazia uma birra. Ou era teimoso, malcriação, normal. Isso é coisa de criança. Mas mal-humorado, com raiva de não ter o que o outro tem. E também ele não é uma criança, a criança não é uma pessoa energética, ela é uma criança hiperativa, né? Pois é. Hoje em dia a hiperatividade está em moda, né? Pois é. Então, aí, essa pergunta é um pouquinho complicada para mim, porque eu luto muito contra isso. Eu não gosto da criança viciada nos jogos, principalmente os violentos, os desenhos violentos, principalmente houve uma fase maior ainda de desenhos muito violentos há 10 anos, por exemplo. Criança de 10 anos, que tinha assim 7 anos, 9 anos, há uns 10 anos, antes do ano 2000, assim, eles sofreram muito o impacto de se tornar assim meninos e meninas assim consumidores, vorazes. Eu tenho medo disso. Eu acho que o jogo eletrônico, eu sou meio antiguinha, sabe? Eu sou meio antiguinha. Então eu gosto de pensar sempre nesse mundo do jogo da memória. Eu fui para uma cidade chamada Sorriso, no Mato Grosso. Bem expressivo esse nome, né? É. Incrível que a história, na verdade, não é que todo mundo sorria, é porque lá só tinha plantação de arroz, antes de ser só a capital da soja. E arroz em italiano é riso. Como os italianos foram para lá, ficaram os italianos fazendo arroz em vez de japonês. Isso já dá uma contação de história, olha assim, só, né? Aí, pessoal, para onde você vai morar? Eu vou morar onde só tem riso, só riso. Você acredita? Eu descobri isso indo cantar lá. Todas as crianças de Sorriso, da rede municipal, compraram meus livros, a secretaria comprou toda a minha coleção. Então, eles fizeram uma feira de livros com os personagens e criaram os bonecos de todos os meus personagens. E fizeram um teatro, uma feira de livro com 2.000 crianças. É transformador da infância das crianças, então, né? Eles são meninos distantes do grande. A gente desloca o eixo. A gente tem que deslocar um pouco o eixo, porque a gente está falando de criança metropolitana. Uhum. Apesar de já estar, a globalização faz com que, lá em Sorriso, todo mundo também queira. A globalização e a televisão. Eu queria até uma oportunidade de tocar num assunto que eu queria chegar. Qual a importância da televisão na educação da criança brasileira e que televisão é essa que essa criança assiste hoje? Existe algum programa, não necessariamente você precisa citar um nome de um programa, mas existe na TV brasileira uma programação adequada hoje que se possa elogiar e dizer, não, esse programa é pensado para a criança? Eu só indico, aí eu indico canal mesmo. Aí tem que falar, tem que falar que são eles. Dois são abertos, TV Cultura e TV Brasil. Programação infantil só lá. Para mim, só dessas duas. E o Canal Futura, que aí também apresenta, mas a criança não acessa muito a cultura, o Canal Futura. A TV Rá-Tim-Bum, que é um canal agora, mas é fechado, não é aberto. De TV aberta, que passa programa que eu penso, é infantil. Isso é feito para você, menino e menina, e para o pai do lado curtir também. Só Canal Futura, só TV Brasil, que era a antiga TVE, e a TV Cultura de São Paulo, que realmente eu trabalhei nas duas TVs, né? Meu programa passa ainda, mas como uma grande reprise. Já tem 20 anos que eu saí da TV. E não sai do momento. Não sai. Então, eu queria finalizar, a gente está chegando no final do programa, a gente tem 2 minutinhos aí pela frente. Queria finalizar ouvindo você tocar essa contação musical, essa contação de história musicalizada, né? Então, eu agradeço esse momento de poder cantar e de falar dessas minhas ideias, que muito fala, Bia, só fala nisso, só fala em contação de histórias, mas é o meu tema mesmo. Eu acho que a contação e cantar histórias são o caminho do meio. É ali que você suspende, a criança tira o pezinho dessa realidade consumista e viaja pelo mundo mágico. Perdi meu anel no mar e eu não pude mais encontrar. Me trouxe a concha de presente pra me dar. Onde foi parar esse anel que a menina perdeu e que nunca mais viu? Será? Ela chorou muito, mas por quê? Ele parou na goela da baleia. Será que foi pro dedo da sereia? Ou quem sabe um pescador encontrou aquele anel que não era esse, nem esse, nem esse. E deu pro céu amor. Muito obrigada pela sua participação linda no nosso programa, Bia. Foi um prazer ter você aqui com a gente. Muito obrigada. Obrigada a você que acompanhou o Sala de Convidados Entrevista. Amanhã o Sala de Convidados debate TV e Criança com a apresentação de Renato Farias. E você também pode participar. Entre no nosso site canalsaude.fiocruz.br para enviar perguntas e comentários ou ligue para 0800 701 8122. A ligação é gratuita. A gente se vê na próxima semana. Até lá!